Salve, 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 galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês, como é que vocês estão? Aqui, aula parte 2 do macro, é aula 2, parte 2, né? É assim que iremos dividi-la. Aula parte 2 aqui do macro, vamos continuar aqui olhando o macro? Na última aula eu falei sobre o ciclo do canal aqui, né? O que eu espero. Olha pra vela no momento. O mercado tá ali parando. Depois eu vou pra olhar pra ela. Vamos olhar agora pra abertura de mercado. Onde o mercado abriu ali, né? Onde abriu essa vela. Tá? A vela do gráfico diário abriu ali, perfeito? O que, que nós temos ali? É, a partir da abertura, o mercado tende a fazer o seguinte movimento. Nós temos ali a abertura, o mercado tende a buscar ali uma máxima, que não vai ser a máxima do dia, óbvio. Ele tende a buscar uma mínima, que não vai ser a mínima do dia, óbvio. É só uma mínima que tá ali, o mercado acabou de abrir a vela do gráfico diário. Essa vela nasceu agora, tá começando a sua formação. Então essa é a primeira informação que eu tenho, que eu fico de olho. A abertura ali de mercado, região que abriu. Independente se você opera no horário de abertura, abertura ali ou não, eu sou um cara que o Shaw SD, por exemplo, eu gosto de operar a partir das 3:30 da manhã. Então, a partir das 3:30 da manhã, eu pego como que a vela tá se formada ali, como que ela tá ali naquele horário e o que que eu posso fazer a partir dela ali. Então, é um horário que geralmente eu acompanho o Shaw SD, por 3:30 da manhã em diante, ali são as melhores operações do Shaw, Eurodólar, GBP, USD e por aí vai. E aqui eu tô basicamente, né, trabalhando com o quê? Eu não preciso pegar essa operação, vocês não precisam pegar tudo, gente. Mercado abriu, fez um movimento aqui para deixar uma mínima. Voltou pro preço de abertura, você tem uma operação. Do preço de abertura, rompeu o preço de abertura, você tem, se você medir da mínima até o preço de abertura e projetar pra cima, você tem outra operação. Chegou naquela expansão, perdeu força, canal de referência, zona neutra, tá voltando pro preço de abertura, ou tá ou rompeu o preço de abertura e tá retornando ali pra baixo na mínima, é um tipo de operação. Então olha como a formação da vela do semanal é importante pra eu definir ali, junto com as linhas do macro, as melhores operações que eu posso fazer naquele dia. Entende? Então, essa sacada de olhar como a vela tá se formando e as marcações do macro ali, eu tenho um leque grande de operações. Da forma mais agressiva até a forma mais conservadora. Você pode ser o cara, por exemplo, que lá no gráfico M1 vai operar só as linhas do macro. Chegar no macro ali, depende da região, e eu executo aquela ordem que é a minha tradução. Eu faço muito isso no Forex. Se você não tomar cuidado, no gráfico M1 você vai operar muitas ordens. Muitas ordens. Você vai abrir muitas operações. Você vai abrir mais de 50 operações por dia, se você quiser. Toda hora tá acontecendo alguma coisa. Cabe a você filtrar ali os movimentos mais bacana que você pode pegar. Esses movimentos que eu te mostrei aqui, por exemplo, eu não vejo sentido algum. Eu sei que opera média com média móvel, Bollinger Bands, às vezes opera com indicadores no geral, osciladores e rastreadores de tendência no geral. Eu não vejo sentido algum uma entrada aonde você não consegue entender onde o mercado abriu, uma possibilidade mínima, uma possibilidade máxima ali dentro daquele horário, alguma correção que ele pode estar fazendo. Como que essa vela do diário ainda pode se formar, porque a partir disso eu vou mapear lá no M15. E antes de acabar essa aula aqui, eu vou deixar. Então vamos olhar o movimento do dia aqui, ó. Olha onde o mercado abriu. Vamos olhar para essa abertura? Primeiro vamos fazer um estudo dessa abertura aqui. Vamos olhar como as velas anteriores fechou. A última vela vem em movimento de... Olha como o mercado testa. É matematicamente calculado. Eu fiz uma marcação pegando só esse topo e esse fundo aqui, dividi como ensinei na última aula. E olha como os suportes aparecem certinho, entendeu? Já tem um padrão família de lateral aqui, ó, clica no cardzinho. Durante todo o curso eu vou dar dica de alguns de algumas aulas que eu já gravei. E uma delas é o padrão FIMA de lateral. Clica no cardzinho aí e vai pra lá. Olha como ele testou. Olha como ele pega a linha que ele rompe e vai embora, entendeu? Então a gente vai trabalhando essas linhas junto também com os movimentos que ele pode fazer ali no diário. É uma formação um pouco mais agressiva, entendeu? Você aumenta o seu leque de possibilidade de operações. Então olhando pra isso, ó, olha como ele abriu aqui, o mercado abriu aqui. Porém, nós já vimos no mercado testando esse suporte, ó, e caminhando aqui junto ao seu, né? Aqui é o nível 1 de confiança, tá vendo? Como eu falei na aula anterior. E caminhando junto ao nível 1 de confiança. Pló, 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 pló. Parou na última vela ali. A última vela foi uma velinha de indecisão. E eis-me aqui que o mercado abre. Vamos traçar uma linha ali na abertura? Vamos traçar uma linha aqui na abertura, só pra vocês entenderem o movimento ali. Traçar uma linhazinha ali, próxima abertura, 19:31:15. Vamos lá no M1, gráfico diário, agora eu posso no M1. 19:31:15, ele abriu aqui. Aqui você tem, ó, olha onde ele abriu. Então você tem aqui a abertura, mercado já abrindo ali um pouquinho pra baixo da linha. Fácil, mel na chupeta, caralho. Canal de referência, nossa, você tem aqui o canal de referência. Olha isso aqui, meu filho! Operação de M1, fácil na chupeta, para, para. Pô, a chupetinha pra vocês aqui, muito fácil, melzinho, meu irmão. Docinho aqui pra vocês, ó. Olha só.
Mercado abre ali, né? 19:15 ali. Como vocês podem perceber aqui, ó, nós tivemos canal de referência por ali, zona neutra. Tá acontecendo aquele trecho que eu chamo de fácil, né? Mercado rompe, ele perde a linha ali, você trava no 0 a 0, eu vou falar isso lá no micro, tá? E aí vamos ver as linhas do Equador. Aqui você tem vários project take, eu também vou ensinar na aula de micro, mas olha como ele chega na linha do Equador. Qual que era o padrão aqui? Cara, mercado abriu acima do 19:35. Força compradora. Diminui, olha lá o ciclo do canal ensinado na aula anterior, ó. Diminui confiança em compra. Se voltar dois níveis aqui da linha, aumenta a confiança em venda se for nível 1. Tá rompendo? Aumenta a confiança em compra. Diminui confiança em venda, porque as correções não vale a pena ser pega. Ela tá vindo um pullbackzinho. Você tá apostando num pullback muito curto, porque até aqui é pullback, entende? Se vir para baixo, você aumenta a confiança em venda. Porém, aqui tem um padrão faz meio de lateral, ó. Mercado rompeu, pau, volta e rodeou um rompimentozinho aqui, tá vendo? Você pode aplicar o padrão faz meio de lateral. Você só vai vender quando rompeu o padrão faz meio de lateral para baixo, principalmente em gráfico M1, tá? Quando você vê que lateralizou ali e tal. Agora, quando eu venho aqui de primeira, ó, eu entro de primeira, mano. Aqui eu entraria, ó. Aqui eu executaria a ordem. Aqui não, porque aqui entrou de primeira. Aqui ele já veio de uma lateral, ele já veio de um teste, de uma lateral e que rompeu a linha. É muito fraco. Ele tem uma possibilidade muito grande de vir aqui e voltar. E aí é uma entrada que não vale a pena. Aqui valeria a pena, ó. Ele veio de primeira e foi. A de primeira eu vou. Se eu tomar stop, eu aplico lateral. Mas eu sempre deixo isso claro. Eu só aplico lateral quando eu vejo lateral pra trás. Se eu ver que é a primeira, eu não perco tempo. Eu vou, mas, cara, você tá começando agora, você é conservador? Pode aplicar o padrão faz meio de lateral ali. Sempre, entendeu? Isso é opcional. Vai testando e vai medindo a tua mão. Então, só por esse motivo, cara, eu não tenho venda aqui, ó. E eu não tenho nenhuma venda aqui de retorno. É besteira ficar pegando essa venda. Mas as compras você tem. Então quando ele volta e fecha acima da linha como fechou aqui, ó, eu tenho uma compra linda. Linda, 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 linda. Que não precisava nem ser aqui, ó. Poderia ter sido aqui, ó. Não rompeu, aqui não rompeu o canal de referência. Ele rompeu a linha do Equador, mas não rompeu o canal de referência. Tá vendo? Então ali eu tenho uma execução. Eu também posso buscar a linha do Equador. Isso vai de acordo com o horário. As melhores operações ali, cara, sai ali 3 e pouca. Aqui lateralizou um pouquinho, tá vendo? Então depende do horário que você tá pegando ali, ele vem bem fraquinho. Mas dependendo do horário que você pega, tipo, eu gosto de pegar ali a partir de 3:30 da manhã em diante, tá? Pra mim, é ali que eu pego. Perfeito? Quando vocês podem perceber aqui, ó, ele chegou ali, rompeu, o mercado já abriu ali, teoricamente, meio que pra cima da linha, já diminui confiança em venda, porque ele já vinha desse movimento que eu expliquei, e você tem ali um movimento em compra. Agora, o próximo passo, eu vou aplicar de acordo com a mesma informação que eu passei embaixo. Acabou de romper canal. Vale a pena as operações de venda aqui, no M1? Mas os retornos de compra são sempre muito interessantes. Vale é melhor aumentar a confiança em venda quando ele vem aqui pra baixo. Aí aqui aumenta a confiança em venda. No 50% dessa expansão, eu tenho nível 2 de confiança e lá eu tenho nível 1. Ali são melhores para fazer a operação contra a tendência, como eu falei na aula anterior. Então, de acordo com o horário, né, também, você define se vai fazer essa operação ou não. Agora, por exemplo, são 11:55 da manhã, para mim já não vale mais a pena. Para mim, o melhor horário operacional, como eu falei na primeira hora, 3:30 da manhã ali, nessas paridades, Shaw USD, GBP USD, por aí vai, até ali 8:30, 9 horas, 10 horas, no gráfico M1 aí dá para esticar ainda um pouco. No gráfico M1 dá para esticar um pouco mais, no M15 eu já não vejo tanto sentido. Mas o gráfico M1 ainda você consegue esticar tipo 10, 10:30, entendeu? Depois começa a ficar estranho, o mercado começa a dar uma lateralizada. Ele pode até ter uma notícia que jogou ali, você ficar de olho e operar a notícia, tá? Vou falar sobre isso no curso também, perfeito? Então como vocês viram aqui, né? As marcações que nós fizemos aqui no gráfico diário, tá vendo? Casou certinho pra eu ter os melhores pontos de negociação desse dia. Uma marcação que começou através desse topo e esse fundo, e o gráfico foi 160 aí fatiado, todo fatiadinho, né? Chegamos lá nas marcações. Como vocês conseguem perceber, lá no M1, essas marcações gritaram, ó. Tá vendo? Aonde ele foi, aonde ele poderia ir, e agora continua gritando. Por exemplo, olha no M1. Eu posso traçar uma linha no M15? Chegar lá no M15, eu acho que... não acho tão necessário. Uma vela de M15 são 15 velas de M1. Levando nessa consideração, lá no M15 estaria esperando romper a vela de M15. Eu posso fazer um canal de referência, zona neutra no M15 aqui, por exemplo, né? E lá no M1, olha como já foi. Meio que você já tá quase que pensando em travar no 0 a 0 ali. Eu gosto de fazer o diário pra M1 direto, sabe? É uma característica minha. Mas eu durante os meus cursos, né? Eu passo muitas possibilidades, sabe? Que podem ser feitas e tal, mas eu acho legal o que eu faço no dia a dia, o que eu curto, sabe? Então, assim, eu gosto muito dessa junção do diário pra M1 no secão, assim. No M15, só se eu estiver vendo uma situação do M15 mesmo, e aí eu quero reduzir esse risco pro M1. Então,
o ciclo se repete. Pro seu próximo trade, você vai repetir o próximo ciclo. Gráfico diário, olhou a formação da vela. Até onde ela pode ir? Eu posso vir aqui, ó, reduzir uma linha. Falar, cara, cabe um tradezinho até ali? Ela pode estar indo 50. Até o 50 ali vai, porque ele pode parar no 50 e fazer um pullback aqui até o 100. Já não é tão interessante aí lá. Você vai lá no M1, ó. Você vai lá no M1 e olha esse padrão, ó. Olha até onde ele pode ir. O que você tem que entender é o seguinte, você não pode perder a boa. Quando perder a boa do dia ali foi ali, né? Quando você perder a boa, olha a boa do dia onde foi. Aqui no meio é uma opção, beleza, mas não é tão boa quanto lá. Quando ele rompe aqui, eu tenho uma outra do dia que eu considero boa também, mas as outras aqui no meio também foi para quem teve coragem. E a cada momento que o mercado anda, essa força vai diminuindo, porque ele já foi. E é isso que você tem que entender. Então cabe a mim agora, 11h59, chegar aqui, traçar um canal de referência e zona neutra e executar mais uma? Ou é melhor eu entender tudo isso e amanhã eu venho para um dia melhor? Porque é só seguir o ciclo. Ele tá no meio do caminho ali. Então você sempre vai olhar, pô, ele tá chegando no caminho? Cabe um trade aqui? Pô, 8 horas da manhã ali, dentro do horário operacional, cabe muito. Porque ele tem espaço ainda e até chegar lá você vai travar no 0x0. Então se for ali num horário, tipo 3h30, 4 horas, 5, 6, 7, pra achar o SD, GBP, o ST, o SDCAD, Eurodólar e por aí vai, cara, operação linda. Reversão? Nem tanto. Perto de linha do Equador, com possibilidade de ir na próxima. Chegou aqui? Lindo. Então aí você tem que filtrar, tá? Então a sua próxima operação você tem que analisar sempre marcações do macro, né? Você vai lá no macro, vai fazer sua marcação, vai traçar sua half ten lá, o short can, vai olhar os seus melhores pontos de negociação, como que tá a vela a partir da sua entrada, a partir da sua próxima entrada, como que tá a formação da vela. Muito verde, tá vermelhona, tá aquele verde curtinho com a sombrinha e maximazinha ali. Dá uma olhada. Quais são as próximas possibilidades? Fica fatiada. E aí lá no M1, você vai vendo como que o mercado tá se comportando à medida que ele vai entrando dentro do ciclo do canal, em que região que ele tá, aonde ele tá buscando, como que ele se comporta naquela região. Chegou e foi, lateralizou ali um tempo e tá voltando de novo, você aplica o padrão Fibonacci de lateral. Que é isso, cara? Eu devia cobrar, mano, porque depois dessa aula aqui, vocês vão comprar qualquer curso que vocês quiserem no Brasil. Vocês vão ficar com muita raiva. Vocês vão comprar o curso uma vez só, de qualquer um que vocês quiserem pra aí. Vocês vão ficar com raiva. Porque vocês vão comprar o curso do carro, o cara vai ensinar pra você ombro, cabeça, ombro, mulher grade alto, martelinho, coelhinho invertido, cruzamento de média móvel, oscilador de tendência com média móvel, vai se cruzar média, aquela coisa de sempre, entendeu? Suporte resistência, tendência, tendidão ali, ó, blá, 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 blá. Aqui direto I have, entendeu? Então compartilha o vídeo aí, se inscreve no canal e vamos que vamos. Deixa o like aí, o seu pagamento aqui é deixar o like. E até a próxima aula. Tchau!